Agora o nosso violeiro, que tocou viola pra nós e tocou o berrante também. E queria que vocês aplaudissem também o nosso guitarrista, que vocês já aplaudiram também. O nosso baterista, o Thiago Gomes Batera, que tá ali também. O que você faz na bateria, além de tocar essa... Ela tá ali. Nosso sanfoneiro, acordeonista também. O que vocês vão fazer aí? Vamos lá. Esse menininho logo. Tá querendo voar demais.